Eu tenho que as passar com peixe. Escutaste, João? Faz 15 dias que minha santinha está fazendo milagre. Quando se a mim trabalhava, ela botava peixe no mar. Mas tu, o que é que se passou com o peixe, homem? Como que não tem? Como que não tem? Vem cá ver. Vem. Vem cá ver. Vem. Olha. O que é isso? Essa mixaria? Se não vai no quinhão, a briga. E de mais a mais, aqui em casa todo dia é dia santo. E dia santo só trabalha quem é teu. Vai dormir, briga. Milagre não dura a vida inteira, homem. Vai se fiando, vai se fiando. De mais a mais, tu nem sabes que santa é esta. Seu tolo, me admira de ti. Eu já mandei chamar o padre a modo de fazer reconhecimento de minha santinha. E amanhã eu vou sair com ela nas costas. E tu vais comigo. Mas, tolo, pra quê, pra quê? Tu não tá vendo, mulher? Quem é que vai rezar pra uma santa desconhecida? Eu tenho que fazer o nome dela. Essa é minha missão. Tu não tem jeito, João. Vai trabalhar, homem de Deus, larga da cachaça, homem. Andrião. Com licença, como está, boa tarde? Bença, pai. Deus te abençoe, filha. Seu pai, eu já disse, homem. Eu não quero saber mais de pescar, de trabalhar de nada. Ora, fique tranquila, filha. Vamos conversar, não é, seu João? Como está, seu pai? Deus te abençoe. Se assente, seu pai. Com licença. Não, repare que é casa de pobre. Não. Filho, cadê a estátua? Que estátua, seu pai? A imagem, filho. A estátua da santa. Ah, o senhor tá falando da santinha? Ah, um momentinho só, seu pai. Aqui, seu pai. Conhece ela? Conhece ou não conhece, seu pai? Pelo amor de Deus, seu pai. Responde. Nunca, filho. Um momento, filho. Um bocado grosso se livre, seu pai. Sim, meu filho. Aqui estão registrados todos os santos reconhecidos pela igreja. Santa Salete, Santa Bernadette, Santa Mônica, Nossa Senhora de Guadalupe. Sinto muito, filho. Mas esta imagem não consta no nosso livro sagrado. Mas, seu padre, olha bem isso aí, seu padre. Provavelmente esta santa nem existe. Bom, as aparências enganam, filho. Esta imagem, como tu fez, tem cara de santa, jeito de santa, mas não é. Se ela não tem nome, a gente arranja um. E o senhor é que vai batizar. Isto seria um sacrilégio. Eu me nego. Espera um pouco, seu pai. Olha o milagre da santa. Tá vendo isso aqui? É dólar. É dinheiro de bicho grande. Com licença. Thomas Brown, serviço do FMI. Cobrador? Não, não. Um representante. O que que tu queres? Apenas conversar, seu João. Conversar? Sobre o quê? Sobre a santa. Vamos conversar lá no tapiche. Secret Service. Secret Service? Que é isso, velho? Secret Service. Agentes do serviço secreto descobriram um milagre. O FMI foi informado. Isso é tudo. Qual o interesse do FMI na santa do seu João? Hein? É simples. Até onde a gente sabe, seu padre, o Brasil só paga a dívida externa se acontecer um milagre. Agora tô entendendo. Eu sabia que tu era um cobrador, seu gringo desgramado. Cobrador não, um representante.
Eu não vou pagar nada. Não estou devendo nada a ninguém, só na venda de soldoquinha. Mas o seu país está devendo. Mas o que que eu tenho a ver com isso? Sinto muito, mas nós soubemos que a Santa está operando milagre em moeda estrangeira. Operando? Que é isso, mãe? Temos direito a uma participação nos lucros da Santa. Meio a meio, essa é a proposta. 50% para o senhor, 50% para o FMI. 50-50. Tu tais é tolo. Já decidi. Volte amanhã. Está bem. Eu voltarei amanhã, seu irmão. De milagre já foi longe demais. Só pensa, pensa. Bertone! Tô indo. Tô chegando à novena. Vem deitar, Mari. Cheiro de cachaça, homem. Tais aí amarelo de pinga. Pra dormir é que nem remédio, não tem? Primeiro, a tonteia. A depois, derruba. Sabes que eu não suporto. Torres! Eu voltarei amanhã. Esse gringo, esse tal de Chico Seves, é que se arrombe. Nós vamos se mandar-se daqui. Minha santinha milagreira.